pessoal, o programa Inverso TV dentro do canal ABC da Comunicação, aqui no Brasil Promotion. E a gente, como vocês sabem, temos o nosso stand, onde nós recebemos nossos parceiros, nossos colegas, as empresas que participam da nossa comunidade. E eu tenho o orgulho agora de conversar com o Augusto Palumbo, gerente de marketing da Promopress, uma gráfica super bacana, que abraçou a ideia do nosso projeto, desenvolveu todos os nossos materiais gráficos aqui da feira, os nossos folders, os cadernos especiais, enfim, um grande parceiro que possibilitou a nossa vinda aqui para o Brasil Promotion. Augusto, antes de mais nada, obrigado por essa parceria, foi muito importante para nós ter todos esses materiais que vocês desenvolveram, que ficaram ótimos, de verdade, já falei isso em off para você. E eu queria que você contasse um pouco mais sobre a Promopress, quem é a Promopress, quanto tempo está no mercado, o que vocês desenvolvem. Vamos lá, primeiro, boa tarde para todos, também um prazer para a gente poder participar desse projeto com vocês. A Promopress está no mercado há 19 anos e a gente trabalha com materiais promocionais, folders, catálogos, e agora estamos entrando muito forte com a linha de cadernos personalizados. Nós já estamos, temos 19 anos de mercado e tudo que você precisar de material gráfico, de impressos em geral, a gente trabalha. Hoje nós temos um parque gráfico mais ou menos de 1.300 metros quadrados, com mais de 80 funcionários. Nossa, bem grande, hein? Muito tempo de mercado, né? Quando a gente fala, eu falo isso, ter 19 anos de empresa já é difícil, ainda mais no mercado da comunicação, ainda mais no ramo gráfico, né? Porque hoje em dia a gente sofre com uma concorrência predatória. Exatamente, mas a Promopress está sempre se preparando. Hoje nós somos uma gráfica preparada para atender o nosso cliente, desde a pequena tiragem até a grande tiragem. Então nós temos uma área digital que facilita muito essa parte de entrar nos clientes e atender por todo todas as necessidades. E o que você está achando da feira? Ah, essa feira aqui é muito importante para o nosso ramo, né? A parte promocional sempre tem grandes... O público que tem aqui é o nosso público. São o pessoal de marketing, compras, RH. E para a gente é um excelente estar com um parceiro aqui, dentro de um stand aqui. Está gerando bons negócios para a gente aqui. E o que você achou da nossa iniciativa da comunidade? Que a gente tem falado muito sobre os parceiros, a gente gosta muito de ouvir. O que você achou dessa ideia de a gente criar uma comunidade para reunir os players com o objetivo de gerar negócios? A gente vinha conversando sobre a necessidade de gerar leads qualificados. E através desse portal aqui, essa iniciativa de vocês, nós vamos chegar nesses leads qualificados que a gente gostaria. Hoje eu não vi nada no mercado que tenha um portal que você una a agência, o cliente e o fornecedor. Então é importante termos um portal assim. Vamos começar a experimentar agora. Aqui, pelo que nós já tivemos de conversas, deu muito resultado. O pessoal gostou muito da plataforma. E agora vamos ver o dia a dia como é que funciona. Vamos colocar para andar juntos, né? Isso é importante. Vamos participar juntos disso aí. Bom, quero agradecer demais a Promopress, o Augusto, o Jorge, né, que esteve aqui ontem, pela parceria, todos os materiais que eles desenvolveram para a gente. E se você quer uma dica de uma gráfica, né, sempre pedem a dica de uma gráfica, consulte a Promopress, procure o Augusto, o Jorge, a equipe comercial. Vale a pena você fazer um orçamento com eles e ver a qualidade dos materiais que eles têm. Obrigado mesmo pela parceria e a gente continua aqui no Brasil Promotion.